estamos aqui para fazer uma apresentação em homenagem à dona Edith do Prado. E nós vamos interpretar a cantiga Casa Nova. Só que eu vou precisar da ajuda de vocês. É uma cantiga muito difícil. Então eu vou precisar que vocês nos ajudem. Porque eu tive um problema muito sério com a saúde da minha filha,
Infelizmente, não foram muitos dos meus amigos que tomaram conhecimento desse fato. Mas eu fiz todo o esforço possível para poder estar aqui no dia de hoje. Eu agradeço aos orixás pela saúde da minha filha, ela é que estava tocando aqui. Depois de ter saído do hospital e ter ficado vários dias na UTI. Obrigado, Oxalá. Obrigado, Mundo. E obrigado a todos vocês, a Pai Silvio. Do coração, meu querido. Obrigada a todos. Muito obrigada aos meus filhos. Foi difícil a gente chegar aqui hoje. Porque nós moramos no outro extremo de São Paulo. E a chuva nos atrapalhou. A apresentação ia ser com mais de 25 filhos. Mas nós fizemos o possível. Espero que tenha sido do agrado de todos. Muito obrigada.